Largadas, subindo. Será que são do Erend? O foco pode me ajudar a segui-las. Uma ruína do velho mundo. Pode ter algo de interessante lá dentro. Beleza. O que temos aqui? Precisa de algum tipo de chave de dados. Será que encontrou uma na ruína? Tem alguns dados aqui. Esses dados têm um código para aquela porta trancada. Mas ainda preciso de uma chave de dados. Não adianta. Não dá pra usar o lança-gancho ali. Pode ser útil. Tá, preciso achar uma chave para a porta. A ruína continua aqui. Onde isso deve dar?
para alcançar essa beirada agora. Vou ter que achar outro caminho. Pronto. Ficou um pouco mais iluminado. Conectar ali. Onde será que isso vai dar? Thank you.
Uma chave de dados. Aqui. Essa também precisa de um código. Aqueles dados que eu peguei devem ser úteis.
O que é isso? Ah, vou deixar guardado. Depois eu vejo o que fazer com isso. Vamos ver até onde vão. Parece que alguém se meteu. Mais um derrubado! Isso aqui é pra isso que fui forjado. Não tem que escrever. Sem forma de fazer patrulha! Só o martelo! Só a porrada! Eloy? Erend! Fica onde está. Eu cuido do resto.
Eu devia estar lá embaixo. Não com as costelas assim. Esses presa-bravas têm cilindros de ácido no dorso. Se acertá-los com flechas de ácido, deve gerar uma reação em cadeia. Esmaga essa sucata, Eloy! Preciso ficar pronta. Exigiu tudo de mim, como sempre. Bom, você fez o mais difícil. Eu só cuidei dos que sobraram. É muito sério. Isso? Costelas pra quê? Eu tô bem, tô bem. Tá legal. Eu sei que você não veio até o vão só pra me ver ser destruído. Qual é a história? Preciso que a embaixada aconteça. Pra eu ir pro oeste. Erend, o que eu fiz no ápice? E você também. Não deu fim à ameaça. Só a atrasou. Tenho que resolver isso. Sério? Isso é ótimo. Quer dizer, tirando a parte do não deu fim à ameaça, isso não é bom. Mas, olha, seja qual for o inimigo, sua lança, meu martelo, como nos velhos tempos. Erend, preciso da embaixada já. Não dá tempo de você se curar. Uns dias de descanso, sei lá. Na verdade, você ferido ou não, o que eu preciso fazer é melhor que eu faça sozinha. Sozinha? Então tá. Erend! Eu odeio ter que interromper um romance, mas estou bem machucado aqui. Esfria a brasa aí, já tô indo. Ah, isso tá ficando cada vez melhor. Olha,
Eu tô indo pra Ocásia pra me tratar. Se você quiser que essa embaixada aconteça, precisamos desse clérigo do sol, erudito Vuades. Ah, eu o conheci. Vou me livrar dos presa-bravas no vale e mandar o Vuades pra Ocásia. A gente se encontra lá. Acho que isso é tipo um adeus. Ah, perdão? Perdão, você... Isso é novidade. Por que tá dizendo isso? Ah, não, esquece. Não é nada. Parece ser importante. Tá bom, tá. Depois da batalha no ápice, quando você partiu, você se foi sem nenhum aperto de mão. Eu e outros lutamos e sangramos ao seu lado, Eloy. E você desapareceu? Que tipo de gente faz isso? Erend, olha, me desculpa se foi difícil pra você quando eu parti. E tá sendo difícil agora, mas o que eu tenho feito... A vida na Terra corre perigo. E só eu posso salvá-la. Vida na Terra? É. Tudo vai morrer se eu não conseguir. Então me deixa ajudar. Não dá. Não tem máquinas pra enfrentar, ou um vilão pra matar. O que eu devo fazer é... Eu nem sei explicar. Nem pra quem importa pra mim. Bom, Lossi, foi minha utilidade. Ok. Erend! Pela Forja. Essa é minha deixa. Talvez eu devesse ir com você pra Ocásia. Não, não. Precisam de você por aí. Lógico. A gente se vira sem você. Vai ter que cuidar daquele sozinha. A gente te atrasaria. O que esses Oceran estão fazendo aqui? Rápido! Bora coletar tudo antes dos chupins chegarem! A presa brava tá indo pra cima deles. É a pedreira que o Turles mencionou. Quebra aqueles cospeados! Thank you.
Pelo visto, os Ocelan decidiram partir para a briga.
máquina. Mais um eliminado. Pedreira salvo. Aqui, garota, quero agradecer. Não sei o que Manora faz aqui, mas considere-me grata. Tentamos resistir e esperar pela vanguarda, mas um daqueles presa bravas atacou. Dali em diante foi uma tremenda confusão. Tá todo mundo bem? Perdemos boas pessoas. Mas perderíamos toda a pedreira sem você. Eu só ouço silêncio agora. Seus ouvidos deveriam estar tinindo ao som da pedreira. Mas o apito de Minéria não vai tocar. Então temos que nos virar. Eu já vou indo. Fiquem bem. Graças a você, isso pode se tornar possível hoje. Acho que eliminei a maioria dos presa bravas. O vale voltou a ser seguro para os viajantes. Preciso dar as boas novas para o Voades. Então a embaixada finalmente vai acontecer.